Tá gravando? É para cumprimentar, coisa assim? É, mãe. Ah, boa noite, galera. Lá vamos nós. Sessão nostalgia. Minha mãe virou para mim e falou assim: a gente tem que gravar um vídeo mostrando as suas fotos. Vai ser legal. Minha mãe manda. Então a gente tá aqui pra minha sessão de vergonha, tá? Vamos começar? Vamos, mãe. Você bebê. Olha como é que era a roupinha antiga. O negócio chamava coelho. Parece roupa de freira, mãe. Menos isso. E aqui você tinha um joguinho de lençol que era os elefantinhos, tá vendo? Era uma Que legal, mãe. Que legal. Ó, foi o dia que você andou. Esse daqui foi o dia que eu andei pela primeira vez. Foi assim: você deu o primeiro passinho, disparou. Você corria, você voltava, ia, voltava, voltava correndo. Você achou o máximo você andando. Já Ah, claro, é. Olha que coisa sensacional que eu tava fazendo. Parabéns pra mim, ué. Isso daqui era um lugar que a gente morava, que tinha um quarto e sala. Aí o consultório era na sala, eu e minha irmã a gente dormia no quarto e seu pai na cozinha. Mais ou menos, na copa. Na Era copa, não, uma que copa. precário. Aqui, tudo carequinha, tudo de cabeça pelada. Isso daqui sou eu e meu primo. Eu tenho um primo que regula de idade comigo, ele é 5 meses mais velho, Felipe. Ah, os cabeções. Como você pode ver por essa foto aí, o meu primo, que é 5 meses mais velho que eu, tem uma cabeça que é metade do tamanho da minha. Então. Aqui, o cabeção com uma flor. Qual a flor Mãe, maior? você é muito legal, mãe. Você é muito legal, mãe. Uma pessoa muito boa, você é minha mãe. Esse daqui é o Leon. No bom, Pensativo. Não, não, modelo manequim. Olha a pose. Olha a pose. Não, cara, cara de sério. A cabeça inclinada. Esse daqui é melhor. Aí você de terno, mas ele ficou tão bravo de vestir esse terno, Isso porque daqui você é. foi Eu da fui. minha, né? Não, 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 é pajem, mãe. pajem. Não é dama de honra, não. É do casamento da minha tia. Suas facetas. Motorista, primeiro. Pilotando uma moto de olho fechado para mostrar habilidade. Esse aqui, eu Fusquinha. dirigindo um Fusquinha, Ele tá? adorava dirigir. Recebendo Tudo que queria orientações. Quem é essa dirigir. daqui? Que agora provavelmente deve ter uns 40 anos. Aqui você também dirigindo, olha lá. Caramba, velho, olha a habilidade do homem. Olha a direção, olha a direção. E Não, o trator, não, trator, trator. trator. Caramba, velho, é o motorista do trator, velho. Do trator. Lembram quando eu contei que você foi num baile de carnaval que ficou emburrado com a fantasia? Exatamente, Aí a fantasia. Olha como é que era naquela época. Menina, fantasia de fada. É a minha prima e a minha irmã. E eu era de Chain de Griffon, obviamente. Aqui, isso daqui é o melhor, ó. Antigamente, você tinha que revelar todas as fotos, tá? Não tinha foto digital. Aí vinha com esses adesivos que você colava nas fotos e colocava no álbum. Esse daqui é Eu Tenho a Força. Esse daqui é o Leon, versão festa junina. Eu não sei se as escolas fazem isso, mas antigamente elas obrigavam a gente a vestir disso, tá? Tinha remendinho na calça, o negócio era profissional, mas a melhor parte: fizeram um par com todo mundo pra hora do casamento. Que você arrumou? Eu e um cara, se eu não me engano, era um chamado Carlos Henrique da minha turma. A gente não tinha par, tá? A gente vem andando atrás do cortejo. Sem. Aí sobraram dois homens, aí a gente ficou sem par. Foi uma frustração pra mim, eu me senti muito excluído. Eu coloquei até remendo da calça da. Aqui, olha que Esse eu lembro, bonitinho. aniversário de seis Esse anos. aqui, você cortou sua franja. Olha lá, o Eu cabelo. resolvi cortar meu cabelo. Resolveu cortar a franja dele. Aí ficou assim, olha que bonitinho. Aqui, a roupinha que você foi na Xuxa. Ah, Então é, você o era. conjuntinho verde. Esse conjuntinho durou um tempo, Caque, tá? é o conjunto caque. Tá, é caque, não é verde, é caque. Essa é a Ai, roupa que eu usei pra ir na isso Xuxa. aí em todas as peças Porque com você ele. me vestia com ela, mãe. Eu não tinha escolha. O mesmo primo que tá na outra foto, da cabeça grande, quer dizer, eu, não É ele. você, Isso né? daqui a gente indo no Cristo Redentor. Como vocês podem ver, crianças muito educadas aqui. E aqui tá o Leon. Isso daqui é o Você quê? quer? Segundo período do maternal, não é? Segundo ano? Da creche ainda, Era a né? creche. Tá aqui o Leon. Esse garoto bonito sentado Você na nunca fileira tá da de frente. uniforme, isso que eu não tô entendendo, não lembro por quê. Mãe relapsa. Mostra aqui, a Aline falou dessa foto, mas Tá. só aparece você no jornal aí. É o seguinte, minha mãe, quando era mais nova, ela inventava umas histórias pra gente dormir. E nas histórias dela, era sempre a menina, o menino e o palhaço. Aí você inventava. Você tava tentando dormir, a gente ficava, mãe, conta! Conta agora, o que que vai acontecer? Aí eles foram no parque de diversão, eles andavam na Não, eu contava montanha muita história que russa. foi na Foi floresta, na floresta. As histórias tudo assim. aí Aí viu encontrou. os bichos da floresta. Aí minha mãe começava a cochilar.
E aí, mãe, o que aconteceu? Que bicho que eles viram? Que bicho que eles viram? Era assim. Aí, essa foto aqui sou eu de menino, a Maíra de menina e a Aline, que é uma amiga nossa, teve aqui hoje. Ela tá de palhaço. Ela era o palhaço. Eu lembro que minha avó uma vez foi se mate contar a história pra eu ir pra Maíra. Aí a gente rejeitou a história da minha avó. Falou, não, conta a do menino, da menina e do palhaço. Ai, ai. Mas tá aqui pra vocês. Essa foi uma sessão de foto com a minha mãe, porque ela falou, a gente tem que fazer um vídeo mostrando foto. Então tá aqui pra vocês. Faremos mais depois. Satisfeita, mãe? Muito. Não muito. Falta muita foto que eu quero mostrar pra vocês. Joinha aí, tapa no dedão. Até a próxima. Tchau. Joinha aí, viu, turma? Tchau, um beijo. Bye, bye. Agora a gente despede da melhor jogadora do mundo. Tchau, mãe. Tchau. Eu esqueço que eu sou a melhor jogadora do mundo. Quem que é, Julia? Ah, sou eu. É humildade isso, tá? É modéstia que chama isso. Eu sou muito Os melhores são assim. Eles não reconhecem. Bom.